Mudar de assunto, aliás, vamos pra cá, Gilmar. Vamos pra cá, porque ele tá aqui, ó. Ele já tá numa farra danada lá em Nepomuceno. Meu amigo Ademir Santos, carnavalizou aí, meu querido. Eu vou aí. Opa, de volta, Rafael Silva. Rapaz, eu tô feliz, vou até falar com o Sander pra me colocar direto na rua agora, viu? Não quero voltar pro estúdio mais não. Ó. Rapaz, alô meu povo, eu estou em Nepomuceno, já quero agradecer a todo mundo e dizer pro pessoal de Varginha que nesse sábado e nesse domingo, lá nos aposentados, tem Zé Márcio e Sandro, dois dias de forró, sábado e domingo nos aposentados, o Denilson já preparou tudo lá, alô Zé Márcio, alô Sandro, ó. E o nosso forrozão volta no outro domingo. Amanhã, nesse domingo, não tem o nosso forró. Os aposentados é Márcio e Sandro. E eu tô com a Isa. Vai lá, prefeita. Olha a prefeita de Nepomuceno aqui na maior areia. Ah, o carnaval daqui é diferente. Prefeita, é animação total. Graças a Deus, depois de 2 anos, né, o carnaval volta com força. Eu tô muito animada, a gente também, né? Tá bonita demais. Você tá hoje o quê aqui, de baiana, é isso? Hoje eu tô de Isa Menezes, filhotada. Ô Isa, conta pra gente. É, o carnaval aqui de Nepomuceno, como você falou, toda a região, parado 2 anos, agora volta com força total, né? Com força total, todos os blocos, né, muito animados, vão sair todos deles. A banda Dona Veguinha brilhantando aí todos os dias, vamos ter matinês e várias bandas, bandas boas, bandas famosas. Você tá com a programação toda aí, né? Então atenção região, Nepomuceno, a Isa vai passar programação para esse carnaval. É, hoje à noite, né, nós vamos ter o bloco das virgens, né, das piranhas, que já é um bloco tradicional, sai toda sexta-feira à noite, e com a chegada dos blocos. Depois tem um show com a banda Zulu Baba, que é uma banda muito boa também. Tá, o palco já tá montado, olha, o palco lá já tá montado. Vai ser um sucesso, né? Já tá todo enfeitado, né? O carnaval pegando fogo. Muito bem, Isa, convidar não só Nepomuceno, mas a região toda pra estar pra cá. Com certeza, né, gente? Aqui nós somos famosos por receber bem. A gente prima muito pela segurança. A gente quer um carnaval de família, onde as famílias possam vir, brincar, trazer seus filhos. Então, fica aqui o convite para poder nos prestigiar. Então, atenção, região. Nepomuceno preparado para o carnaval. Ô Isa, mas você vai aguentar todas as noites estar aqui pulando? Ah, carnaval uma vez só no ano, né? A gente toma bastante água de coco, depois uma cervejinha e aguenta. É verdade. Pessoal, olha que maravilha. Olha, você tava falando que essa banda aqui é tradicional. É tradicional, ela já tem o Paulo Hipólito, né, que criou a banda Dona Veguinha, a gente, graças a Deus, podemos dar todo o apoio. Muito bem, então, daqui a pouco eu vou voltar com o Gatini e vou voltar com a Isa pra gente trazer mais informações desse carnaval que vai arrepiar, né, Isa? Se Deus quiser, e aguardamos todo mundo. Muito bem! Ei, muito bem! Ô, Mário, vem cá, Mário, vem cá! Dança aí, dança aí! Ó, Vai lá! Ó, Amarildo sem rolo. Amarildo criou sem rolo. Aqui. Olha isso, é muita fartura aqui, né? É demais, Arthur. Bora! É o carnaval de Nepomuceno, é um sucesso. Eu volto, Rafael. Fica aí, ó. Vai, Marilinho, chama. Chama, menino. Vai.